E aí pessoal, hoje nós estamos com uma panela air fry aqui. Vou ver o modelo dela. Ela é 110 volts. Aí ligaram ela direto. Aí ela não tá ligando mais. Vamos fazer o teste nela aqui. Vou ligar ela aqui para ver se tá em curto ou alguma coisa. Vou ligar ela aqui numa lâmpada em série, só para ver se ela tá em curto. Deu nem sinal. O estabilizador tá ligado. E ela não deu nem sinal. Então vamos abrir ela aqui. Vamos ver o defeito dela. Para abrir ela aqui, é só destravar aqui. Vamos ver aqui. Ela é novinha, falou que nunca foi usada. Que ganhou de um pessoal de fora e ligou direto na tomada. Aí parou de funcionar. Nem funcionava, né? Nem chegou a funcionar. Então vamos dar uma conferida aqui, pessoal. Aí aqui tem uns parafusos, 4 parafusos. Vou retirar ela aqui e abrir. Bom pessoal, ela tem uma fonte aqui, ó. Aparentemente aqui não tem nada na fonte. Mas vamos testar. Aqui tá meio escuro, ó. Se ela nunca for usada, aqui pode ter queimado já, né? Vamos dar uma verificada aqui. Bom pessoal, vou testar aqui o cabo de energia. Esses dois cabos aqui que vem lá de baixo é o positivo e o negativo. Vou testar aqui primeiro um. Apitou. Então esse tá ok. Testar o outro agora. Então o cabo tá ok. Um dos cabos negativos vem aqui, sai e vai para a placa. O positivo vem aqui, deve ir no fusível lá de dentro, fusível térmico. Sai aqui e vai na placa. Vou testar agora daqui do fusível, ver se o fusível lá tá bom. A placa aqui parece estar boa, não tá nada queimado, não tá nada em curto. Então vamos testar aqui esse outro. Testa ele aqui. Aí, pessoal, ele aqui não tá funcionando não. Vou abrir ela aqui e vou testar esse fusível. Qualquer coisa nós substituir ele para ver se vai dar alguma coisa. Bom pessoal, dá pra ver que aqui que a panela é novinha, ó. Nem foi usada mesmo. Aí eu vou tirar aqui para nós testar o fusível dela. A resistência que eu testei tá funcionando. Vamos abrir aqui então, terminar. Bom, eu desencaixei o fusível aqui. Vou tirar ele aqui para nós testar ele. Vou tentar não tirar ela toda, abrir tudo. Vou testar aqui, pessoal. Bom pessoal, tirei aqui o fusível. Vamos testar ele aqui. Ver se ele tá ok. Esse aqui, ó. Conectei aqui.
Vamos ver se tá dando continuidade aqui, ó. O do lado de cá tem que estar também, ó. Não tá funcionando, ó. O fusível aqui tá queimado também. Vou pegar um bom aqui pra vocês verem. Esse aqui tá ok, ó. Tá falando com ele? Viu? Esse aqui tá ok. Esse aqui tá com defeito, queimou. Então vamos substituir ele e tentar ligar a panela, ver se vai funcionar. Bom, substituir aqui o fusível. Vamos testar aqui agora. Tá ok. Tá ok. Vou montar ele aqui e vamos ligar a máquina para ver se vai funcionar. Se não deu defeito em mais alguma coisa. Bom pessoal, troquei o fusível aqui. Já montei ela aqui só para testar. Vou ligar ela aqui. A lâmpada em série também para ver se tem algum curto. Vou acionar ela aqui. Que é quando põe a bandeja, ela trava aqui, ó, e liga aqui. Aí ela funciona. Bom pessoal, funcionou. Deixa eu testar aqui. Vou tirar a lâmpada em série agora e ligar ela de novo. Tirei a lâmpada porque ela não está em curto, não deu nada, não precisa da lâmpada. Aí eu tô ligando um transformador estabilizador aqui porque ela é 110. Vou ligar ela aqui. Vou acionar ela aqui só para nós ver se vai ligar o... Bom pessoal, vou desligar aqui. Que o ventiladorzinho aqui não tá girando. Mas aqui embaixo tá esquentando. Dá pra ver que tá esquentando. Vou abrir ela aqui de novo só pra olhar aqui. Mas o ventiladorzinho não disparou. Bom pessoal, aqui ó, tem outro fusível também. Pode ser ele que liga o ventiladorzinho aqui, ó, pra girar. Eu vou abrir ele aqui pra gente testar o fusível dele também pra ver se tá com defeito. Bom, eu abri aqui, ó. O outro fusível tá aqui, ó. Aí vamos ver se só ele mesmo queimou ou se a bobina aqui pode ter queimado. Tá toda preta. Mas vamos testar ele aqui primeiro. E o fusível, pessoal, vou só testar ele aqui pra vocês verem, ó. Que é o mesmo contato, só pra dar uma olhada. Aí aqui devia estar dando, ó. Então ele queimou também. Vou ligar o outro aqui só pra gente testar aqui, ver se vai dar certo. Bom pessoal, coloquei um novo aqui, só pra testar, só pra vocês verem aqui, ó. Esse é o bom. Aí eu vou deixar ele aqui e vou ligar a airfryer aqui e vamos ver se esse ventiladorzinho aí vai rodar. Bom, vamos fazer o teste aqui, pessoal. Vou ligar ela aqui. Vamos ver se... Ó, pessoal, funcionou. Então era só o fusível mesmo que estava com defeito, pessoal, ó. Vou trocar, substituir esse fusível aí. Montar ela. Aí nós finaliza o vídeo pra testar direitinho aqui. Se gostaram do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal. É isso aí, pessoal. Mais um reparo aí feito com sucesso. Bom, coloquei o fusível aqui e fechei, pessoal. Isso aqui é uma fita cap. Aí eu só fechei de novo. Vou montar ela aqui e fazer o teste. Bom, pessoal, montei ela aqui. Funcionando 100%. Esquentando.
Ventiladorzinho girando. Então, e mais um reparo aí feito com sucesso, 100%. Esquentando, beleza. Aí o cliente agora só vai ter que trocar, comprar uma fonte, né? Uma fonte para ligar, porque o aparelho é 110. Então é isso aí, pessoal. Reparo concluído com sucesso. Mais um aí, se gostou do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal para ajudar o canal a crescer mais. Obrigado aí, pessoal. Valeu.